Olha aí, Kiko. Sofia, você tá na Record. Olá, tudo bem convosco? Olá, vídeo. Tudo bom? Mas tudo bem, engraçado. Se não faz, eu fico regular. Sim. Eu não devo de evitar, mas... Olá, pessoal! Olá! Tudo nice? Olá! Tudo nice, hein? Calma, ok, olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Deixa eu estar na área com mais um vídeo. Então, já deixa o like e se inscreva no canal se não for inscrito. Se for novo, confere se a notificação está ativada. Hoje estou com minha amiga. Eu. Vicky. Ignorem essas duas chamas atrás, são eu sou visível! São bastidores atrás. Faz aquele programa de Rodrigo Faro, ele só rebolando a raba. Oi, Rodrigo! Ok? Ele é o cara rebolando a raba assim. Não vou ver isso. Mas ok, deixa um like aí. Hoje eu tô convite pra gente fazer um jogo aqui. Quem é mais provável? Fica de quatro, nós bota sem. Eu não sei, a gente se conheceu faz 2 meses. Bro, comediante, já. Nós já amigos desde a infância, digo eu. Isso aí! A gente se conhece desde os 5 anos. Eu tô com ela. E elas não queriam se apresentar o que se apresentou. Aí, ó. A gente é do Brasil, tá ligado? Ok, apresente-se lá, gente. Latifa. Latifa. Sônia. Ih, prazer em conhecê-las. What? What the fuck? Houve muito tempo. Sai daqui, nós estragamos o vídeo, sabe? Vamos. Mas ok, vamos fazer uma tag aqui. Quem é mais provável entre eu e ela? Vamos nos conhecer mais um bocado, porque a gente se conhece desde os 5 anos. E aí? Tipo, a gente só começou a conversar faz pouco tempo, mas a gente se conhece desde os 5 anos, ok? Isso que eu sou a Vicky. Isso aí, meu irmão, sou do Brasil. Mas tô perdendo daqui a Moçambique. Eu não sei como é que é essas coisas. Não tô entendendo nada, meu irmão. Esse cara tá falando português daqui, eu não tô percebendo nada, mano. Assim é que é, porque eu não sei. Mano, importar essa caixa aqui, ela tá perdida aqui em Moçambique. Familiares delas aí no Brasil, se puderem mandar passagem pra levar ela de volta. Por favor. Podem mandar. Vou aqui, minha gente. Então, vamos fazer um jogo. Deixa nos comentários o que vocês acharam do jogo. Deixa muito like aí. Vou deixar o Instagram dela na descrição do vídeo. Vamos lá, sigam ela no Insta. Vou deixar o meu Instagram dessas duas aí no Insta, aí na descrição. Quem quiser seguir ela, segue aí. São bastidores. Ela mandará as perguntas. São cerca de 11 perguntas, que é mais provável. Então, vai funcionar de que jeito? Ela mandará as perguntas. Quem for provável a dizer, eu posso dizer, eu sou mais provável de fazer isso. Se eu não for provável, eu vou indicar a ela. E ela vai ter que justificar assim sucessivamente. Falei correto, né? Yes. Tá voando, né? Imagina ele mulher. Eu sou homem, eu sou casado. Somos casal. Pena que a gente não tá junto, mano. É pessoal, não é namorado. Não, não é namorado. Não é namorado, não. Ele é meu brother, minha irmã. Ela é meu irmão, tá ligado? Nós é brother. A gente é assim, mano, tá ligado? Nós faz mal pro dela. Quem é mais provável mentiria uma tag? Eu acho que ela. Porque ela já começou mentindo, ela começou a vir com um sotaque meio BR. Sim, yeah. Então você é mais provável. Realmente, eu não mentiria. Essa é mais verdadeira, mas eu posso mentir. Não, tipo, eu também sou verdadeira. Eu posso mentir. Eu gosto de implementar nas coisas. Mas uma mentira é mais legal. Yeah. É mais legal uma mentira. Acho que ninguém vive sem mentir. Yeah. Na maioria das vezes, sim, tem que mentir, né? Eu menti pra minha mãe também hoje. Sim, menti por quê? Não, é segredo. Próximo. Quem é mais provável em organizar uma fita surpresa? Acho que é ela, de novo. Ah, claro, obviamente, né? Gosto de quê? Surpreender. Não, eu gosto de surpreender. Eu posso organizar, mas não ser eu o protagonista. Talvez seja o financiador. Não. Tem que ser real, por que, que tem que ser real? Tem que ser você, por quê? Não, da jeito também, tipo, não. Você também é mais provável. Não, tipo, tu gostas de quê? De surpreender as pessoas? Realmente. Yeah, talvez. Mas é tipo, eu, porque eu nunca organizei uma fecha surpresa para alguém, talvez, porque... Mas ok. Quem é mais provável chorar no cinema? Eita. Tipo, chorar no cinema, acho que ela poderia chorar. Eu também poderia, mas simplesmente tem que ser uma série... concreta, ou um filme assim. Você, mais provável, você poderia chorar. Realmente. Choro muito. Eu acho que a única vez que eu chorei por causa de um filme foi quando eu assisti Game of Thrones. Quando morreu Jon Snow, mano, eu chorei. Chorei muito. Eu chorei todos os filmes de romance que não tem nada. E eu também, eu chorei em um filme de romance. O título é A Culpa é das Estrelas. A culpa, a culpa é das Estrelas, eu também chorei. Nossa. Eu também chorei quando aquele filme também. Eu chorei. Por favor, Karen, bico. Bastidores querendo participar. Você chorou também? Não
sul da meia-noite. Ei, nunca vi. Ia, já vi. É onde aquela gaja não pode sair no sol, só sai nas noites só. Eita, eu também curto aquilo, só não chorei. Mais próximo. Quem é mais provável em ajudar uma instituição de caridade? Obviamente, claramente eu, que ele. Ele é maldoso. Não, mas eu ajudaria, né? Eu ajudaria. Até que eu já fiz um vídeo, tipo, onde eu já fiz um vídeo onde eu saí nas ruas para ajudar pessoas que moravam nas ruas, assim. Até que vou tirar a edição do vídeo esse vídeo aí. Então eu acho que eu seria mais provável ajudar pessoas de uma instituição de caridade, assim, tipo. Mas não todo o meu dinheiro, né? Eu seria, nesse caso seria um bocado mais pão duro. Eu também já fiz. Já fiz? Tipo, né? Foi no. Foi na igreja. Yeah, tipo, igreja é todo mundo ajuda. Mas é normal. Eu sempre. Todo mundo dá oferta na igreja. Agora, o ofertor é tipo aquilo que você tem em casa, já não precisa, era para. Tipo, ajudar os necessitados. Yeah. Você trazer, você já não fez mais, em boas condições. Mas eu, tipo assim. Para mim é mais provável, porque eu sempre que eu saio nas ruas, se eu tiver uma moeda, deixa-me dar aqui, sim, deixa-me mandar na rua, se é preciso morrer. Eu também. Não sei porquê, mas eu acho que aquilo traz sorte, né? Não sei se traz sorte, mas... Traz, sim. Tipo, quando você faz uma boa ação, algo de bom na minha mão. Tá vendo? Coisa que faz. Aplausos, pessoal, aplausos. Aplausos. Ok, próximo. Quem é mais provável em fazer novos amigos em festas? Eu, claro. Eu gosto de fazer amizades. É a ela. Eu adoro. Ela. Eu, tipo assim, eu não converso com ninguém. Não, eu converso com todo mundo, até com quem eu não conheço. Eu acho que eu sou menos provável de fazer amizade aleatoriamente, assim. Eu gosto de conversar. Mas eu não gosto de passar tanta intimidade para, tipo, as pessoas não confundir as coisas. Yeah, tipo, tem amizade, aquela amizade, tipo, eu tô de água. Quem é mais provável a morrer primeiro em um apocalipse zumbi? Quem é mais provável a morrer em um apocalipse zumbi? Eu gostei de um apocalipse zumbi, então eu não seria provável. Não. Ela será mais provável. Porque eu morreria de susto. Yeah, só de susto você ia morrer. Imagina que ela tem medo de barato. Você tem medo de barato? Não. Tipo, você tem medo do quê? Eu tenho medo de rato. Cobra. Yeah, eu tenho medo de cobra. Sim. E sapo. Medo. Sapo. E tem medo de que mais? Okay. Homem. Barata. Quem tem medo do homem? Criança. Quem tem medo do homem? É mentira! Eu tenho medo do homem, mas eu não sei o sentido, né? Ok. Homem com cena grande? Não, não. Verba. Porque quem? É moço. A gente tem homem. Aqui na África tem gajo com cena de grande, então... Você também como sabe essas coisas? Deixa eu ver. Não me compromete. Não me compromete. Se ele é africano, como é que não vai saber? Yeah. Se ele é homem. Se ele ser africano já é o quê? Já é um sinônimo de ser ter o quê? Não, é muito ser pausudo. Já conversava no patinete. Eu nunca vi essa competição, não. Mas já, ela seria mais provável morrer no apocalipse zumbi. Eu seria bem improvável, tipo, eu assisti The Walking Dead. Quem já assistiu The Walking Dead? Então eu sei como sobreviver ao apocalipse zumbi. Pra matar um zumbi, se você dá tiro na cabeça. Quem fez o filme? Quem é mais provável em se tornar presidente? Se tornar presidente? Ela. Não brinca comigo. Ela é mais provável. Ela é tipo Peaky Blinders, fria e calculista. Na hora seria mais provável de tornar presidente. Agora você já brinca comigo, o que se passa? Tá calor aqui. Quer mostrar os peitos? Os peitos. Momento. Vou mostrar as minhas madeiras. Ela seria mais provável. Tipo, eu não me vejo mandando em alguém. Razão pela qual eu acho que nunca vou ter empregado em casa. Eu me vejo, mano, mas ninguém está miúda que está aqui. É, também você. Ela é irmã da outra que está no bastidor aí. E a outra sofre. Tipo, ei, você vai lá comprar pão. Claramente, né? Não, você daria uma boa presidente. Vamos substituir ela pro News. Quem apoia? Não. Viu? Ninguém apoiou. Ninguém apoia. Eu também não me apoiei. Você com 43 votos. Aliás, 4. 1, 2, 3, 4. Mano. Você não dá ser presidente bêbada. Quem é bêbada? Quem é mais provável em publicar um livro? Não, ela. Eu sou também. Por que vocês querem que seja eu? Eu sou mau escritor, eu. Tipo, eu gosto de escrever. Esse aqui é muito interessante. Mas ninguém. Em notas. Foi por mal, mas ele é muito interessante. Sim, mas eu gosto de escrever. Eu gosto tipo... de escrever. Tem certas vezes que eu posto muitos textos no status. Yeah, ela coloca. Ela é daquelas que você entra no status dela.
Tipo, logo de manhã tem aquela frase motivacional. Ah, Deus te abençoe. Saia dessa cama. Amor à vida. Tipo, você tá meio sede. Quer apanhar motivacional. Só apanhar essa pessoa. Sou eu. Sabe o número dela aí na... Não vou deixar número, senão vai aparecer um monte de gente. Olá! Linda! Gostou? Okay. Calei, calei. Mas ela será mais provável. Eu? Não. É tipo, o único livro que eu li. Eu só li duas páginas. Só. Pedi um livro emprestado, fiquei com ele 3 meses. Só li tipo duas páginas. Really? É muito triste. Lamentável. Logo teve uma gaja que me sugeriu, disse assim, escuta, lê um livro aí. Era... Era tipo, meu primo, eu, que é lá? Nem leste. Tipo, não li, eu só vi a capa. Não li, então eu sou menos provável de lançar um livro. Imagina que ler ou não, já não consigo. De lançar. É. Mas se bem que eu podia lançar a história da minha vida. De novo. Todas as gajas que me negaram. E yeah, até aí, bom título de um livro. Uau, bolada. Próximo. Quem é mais provável ir no pior momento? Eu. Meu Deus. Eu tenho esse problema, eu tenho esse problema. Nem no relacionamento, tipo, quando tenho algo pra dizer, tipo, sério, né? Yeah. Eu não consigo dizer aquilo. Seriamente? Pessoalmente, assim, yeah. Tem que crer. Você diz, relaxa, vou te mandar mensagem. Teve uma vez que alguém me traiu. Eu namorava com o moço, ele me traiu. Depois ele veio se explicar, né? Por que que fez aquilo. Só que no momento que eu estava a explicar, eu só estava a rir. Sério, não sei qual era o meu problema. Eu só estava a rir até que ficou tão furioso que foi embora. Eu, paciência, tenho esses problemas. Yeah, mas eu sou. Porque eu levo tudo na zoeira também. Eu também. Eu tipo, levo todas as coisas na zoeira, não sou provável de engraxar. É muito dura você levar tudo a peito. Eu levo tudo na zoeira. A gente sorri pra ela se imaginar. Mas lá no fundo dói, tá ligado? Dói, sim. Tá, se matar a dor, mas você tá aqui a rachar. Tipo, é uma dor que você já sentiu antes. Então quando você sente novamente, não é tão intensa. É tudo repetido. Eu sempre tinha pensado o seguinte, tipo, o que a gente tá vivendo, a vida a gente tem. Teve alguém que viveu o mesmo ciclo, assim, tipo. Teve umas decepções, tipo, cena. Só a gente tá repetindo mesmas coisas. Consequentemente. Também tenho noção disso. Tipo, vocês decepções, alguém já viveu mesmo decepções que vocês? Chifrudo, estou dizendo. Sou chifruda, sei. Eu nego, é um problema ou o quê? Não, mas desse pato é chifre. Quem é mais provável em submeter-se a procedimentos estéticos? Não. Eu não, cara, tô satisfeita. Talvez eu engordar um bocadinho. Só que tipo, eu poderia ser o comer, só, né? Como? Mas, tipo, yeah, só comer. Porque você já terá que ir num cirurgião, chega lá, tipo, ah, não quero essa parte aqui, corta. Então, acho que eu não faria isso. Tipo, eu também não faria isso. Estou satisfeita com isso. Estou satisfeita. Acho que a única parte insatisfeita do meu corpo que eu não gosto são os dedos, só esse aqui. O que eu não gosto? Ah, tipo, esses dedos são muito feios, tá? Estou tentando pensar que eu não gosto em mim. O que eu não gosto em mim? As minhas... Pum! Tão linda! Tipo, não é tipo tábua. Não, sabe tipo tábua. Porque ela gente é numa calça, então. Dá pro gasto, então. Você olha, pra mim já é o suficiente, né? Pelo menos me dá um psss na estrada. Agora, imagina se eu fosse lisa com uma madeira. Como seria? Sim. Mano, estou aqui. Eu não posso. Não, pelo menos sei quem é esse. Mas tem gajo que tem uma cena assim, você chega, repara assim e tá tudo assim. Pelo menos vira um tchum, né? Eu ia falar de bunda pra ver. Minha bunda tipo... É pior que as meninas de meus bastidores não tem bunda, tá vendo? Então, não, me desculpem. Não, eu tenho um pão. Me sinceras, desculpem. Não é mais suficiente. Qual é? Pra colocar uma palma de cada lado, né? Yeah, mas... Mas também não pode ter bunda grande que você tem que pedir o vizinho para ajudar a pegar, tá vendo? Sério, digo, tem que ter uma bunda legal, tipo, yeah, chega, tá vendo? Não tem uma bunda aqui, você tem que pegar com uma mão aqui, outra mão aqui, sobrar outra bunda, você tem que chamar o vizinho e pegar essa bunda aí. Mas ok, próximo. Próximo. Quem é mais provável é tomar banho mais demorado? Ei, ela. Meu banho, talvez um banho completo. Tipo, aquele banho não que você tem que depilar os bagulhos, é mais demorado. Mas tipo um banho aleatório assim, 3 minutos chega. Eu não sei porquê. Eu tenho um problema, mano. Banho, eu demoro muito. Você demora a fazer o que no banho? Cagar eu. Que isso, meu irmão? Tá falando de cagar, eu não cago, mano.
Oh my god! Uau! Tipo, demoro, nem normal. O que é mais provável em ser preso por algo muito idiota? Eu. Obviamente, né? Eu. Eu sou muito propício a cometer idiotices. Eu não. Yeah. Não gosto de minhas coisas. Mas até que esses dias eu tô mais suave, né? Qual é a pergunta? Última. É a última, né? A última pergunta é... Quem é mais provável em ficar bêbado primeiro? Ela. É mais festeira, é mais... Não, não é que eu seja mais festeira. Eu tô a beber. Já avisei que vai dar merda isso. Yeah, eu sou mais responsável, tipo, não bebo com moderação. Acho que a última vez não, que eu... Tipo, eu tenho um certo limite, né? Não bebo até não conseguir andar. Obviamente que eu não vou fazer isso. Tá bom, vamos lá. Última pergunta que eu vou fazer. Uh-huh. Que é mais provável de beber e mandar mensagem? Manda mensagem pra quê? Não sei, qualquer pessoa. Tipo, eu tenho um problema. Tô pensando naquela pessoa que eu gosto. Eu gosto muito. Eu também sou mais provável. Ah? Outra vez que eu bebi, eu mandei mensagem. Eu só mandei mensagem pra ele, Sônia. Eu bebi! Eu tenho aquela. Eu bebi, eu mandei mensagem pra Sônia. Vocês me amam, então, eu mandei mensagem pra Sônia quando eu bebi. Eu pior que eu mandei mensagem, tava tipo mal escrita. Eu fui ler dia seguinte. Eu não li. Eu fiquei tipo, mandei mensagem pra alguém. Eu fui ver, mandei mensagem pra Sônia. Eu disse, deixa eu ler. Ah, não vou ler. Eu fui ler aquela mensagem, 17. Eu vi mensagem mal escrita. Eu mandei áudio e mensagem. Ei, mas desculpa lá. Foi sem querer, querendo. Sônia, que ela aparece no vídeo. Ela acha que ela aparece no vídeo. Venha lá, bastidor. Venha lá, minhas coisas. Chega perto. Na última hora. Não, não tem problema. Bastidor. Venha lá. Pode chegar. Venha lá. Contar essa parte. Salve, pessoal. Yeah. Show. Isso aí, pessoal. Subscreva-se. Deixa aquele like. Pra fortalecer o canal. Compartilhe. Exato. Vocês gostaram do vídeo, você sabe, deixa o like, comenta aí, próximas tags interessantes que a gente possa fazer. Se vocês quiserem ela no próximo vídeo, comentem 3. Se vocês quiserem ela no próximo vídeo, comentem 4. Fica de 4, nós bota 100. E familiares dela no Brasil, mandem dinheiro pra ela. Isso aí, meu irmão, família! Eu quero ir embora daqui, eu não tô aguentando não, cara. Como é que eu vou ficar aqui se eu não sou daqui, mano?